Ah, gelijk. Ja, doet hij het? Top. Ik zet een ND16 bij. Ik had ook zelf dat, maar voor die andere. Die is groter, die andere is klein. En dit is polarisatie. Naar binnen, naar beneden en naar binnen. Had niet. Even houden. Take off. Oké. Take off. Has been updated. Please check it on the map. Sobre a Holanda, que é um país muito top, com cidades lindas, um país lindo e um país do primeiro mundo, um dos melhores países do mundo, Holanda. Eu vivi mais de 20 anos na Holanda, mas é um país top, muito bom país, trabalho, condições de trabalho é muito bom, a Holanda é muito bom para trabalhar, um país de oportunidade, muita oportunidade, tem muito trabalho. Hoje eu vou falar sobre a Holanda, pessoal, vou falar hoje sobre a Holanda, sobre o que você não deve fazer na Holanda. Você não sabe como é a Holanda. Eu vivi 20 anos na Holanda. Vou mostrar para vocês imagens da Holanda. Eu na Holanda andando. Ruas da Holanda, Amsterdã, Rotterdam, Den Haag. Vou mostrar para vocês, vou falar para vocês o que você não pode fazer na Holanda. O que você não deve fazer na Holanda. Você vai se dar muito mal. Se você fizer essas coisas que eu vou te dizer, você vai se dar muito mal na Holanda. Não faça isso na Holanda. Se está interessado no vídeo, deixa o seu like, inscreve no canal que já volto. Vou ver uma cervejinha e já volto, tá bom? Inscreve no canal, deixa o seu like. Bebendo aqui uma Heineken. Essa é a de Holanda, de Amsterdã. Bom, pessoal, o que você não pode fazer na Holanda? Eu vou falar para vocês agora o que você não deve fazer na Holanda. Uma coisa que você não pode fazer na Holanda é deitar papel ou qualquer lixo no chão. Você não pode deitar nada no chão, porque você leva multa. Eles vão te dar multa, vão te multar. Você não pode deitar nada no chão na Holanda. Nem esse papelinho, nem papel de nada, nem papelzinho, nem lencinho, nada no chão. Você não pode deitar nada no chão, porque na Holanda, as cidades estão cheias de câmera. Eles veem tudo que acontece na cidade. Não deite nada no chão, eles vão te dar multa. E a multa na Holanda é muito alta. Lá você paga muito dinheiro de multa. Não deite nada no chão. Outra dica, não faça isso na Holanda. Mijar na rua não faça. Holanda não é Brasil, não. Holanda é São Paulo, não. Não mija na rua na Holanda. Holanda é uma cidade. Holanda é um país top. Holanda é um país do primeiro mundo. Na Holanda ninguém mija na rua. Se você mijar na rua, você vai se dar muito mal na Holanda. Não mija na rua, porque você vai receber multa, você pode ser até preso. Outra coisa que você não pode fazer na Holanda. Você não pode andar bêbado na rua na Holanda. Não, se você está bêbado, não anda na rua. Não sai na rua andando bêbado na rua. Porque você pode. E eles podem te dar multa, por você te dar multa, pode te prender. Porque você está bêbado e pode causar acidente. Pode atravessar a estrada. Não pode. Você não pode andar
na rua Holanda, bêbado, andando assim, não pode. Outra coisa que você não pode fazer na Holanda é isso, você não pode beber álcool na rua. Na Holanda você não pode beber álcool na rua, não pode. Se polícia passa, você está na rua, porque na Holanda é cheio de câmera, polícia é cheio de câmera. Se você anda na rua bebendo isso, polícia vê, Heineken, polícia já vem de moto para, o que você está bebendo? Se for álcool, você leva multa, e multa é muito cara. Se uma Heineken custa €1 ou 80 centavos, 100 centavos, no supermercado, multa pode ser €100, €90, ou mais que €100. Multa é muito grande na Holanda. A multa na Holanda é muito grande. Então, não beba álcool na rua na Holanda, em nenhuma cidade, não beba. Só se for na época de festa grande, como festa da rainha. Dia de, na Holanda, festa de rainha da Holanda, ou de rei da Holanda, você pode beber bebida de álcool na rua, mas outro dia não beba. Se não for dia de rainha ou dia do rei da Holanda, não beba álcool na rua, porque dia do rei na Holanda, ou dia de rainha, festa na Holanda, toda Holanda, todo mundo bebe na rua tranquilamente, porque dia de festa. De rei da Holanda, por isso não faz nada, você fica à vontade na rua. Mas você, pessoal, faz o que quiser naquele dia, é só aquele dia, entendeu? Mas na Holanda, normalmente, você não pode beber álcool na rua. Outro dia, você não bebe álcool na rua. Então, são três, né? São três coisas. Sim, tem isso. Bom, qual é mais que pode não poder nada? Cerveja. Então, você não pode mijar na rua, não pode dar nenhum lixo no chão, você não pode beber álcool na rua. Tem lugar no lado que você não pode fumar, você não pode fumar no carro. No lado, normalmente, você não pode fumar no carro. Nos cafés tem lugar, quarto, todos os cafés têm um quarto só para fumadores, só para fumantes. Então, você não pode fumar no lugar público no lado. Na Holanda, você não pode fumar no ônibus, não pode fumar no ônibus, não pode fumar no carro, não pode. Na Holanda, nos restaurantes, tem lugar para fumante, tem quarto para fumante. Nos bares, cafés, tem quarto só para fumante. Você não pode fumar no lugar público na Holanda, não pode, proibido. Muitos lugares na Holanda público você não pode fumar. Não pode fumar na loja, não pode. Tem lugar específico para fumador lá, para fumar no lá. Outra coisa que você não pode fazer na Holanda, você não pode ir para casa das pessoas sem ser convidadas. Você não pode ter surpresa para a pessoa. Você não pode chegar na casa da pessoa e bater na porta. Ou tocar na campainha. Não pode. Na Holanda, se você quer ir para casa de uma pessoa, mesmo que a sua família, que a sua mãe ou a sua irmã, você tem que marcar um afspraak. Tem que marcar com a pessoa. Tem que ligar para pedir autorização para ir na casa da pessoa. Aí a pessoa marca um dia e você vai lá. Então você quer ir para casa da sua irmã, ou do seu irmão, ou do seu amigo. É a mesma coisa. Lá ninguém vai para casa da pessoa assim, de repente. Entendeu? Normalmente é assim, você liga e marca, você fala para sua mãe ou seu irmão, eu quero passar lá amanhã, ou depois da manhã, dá? Posso? Sim, vou ver aqui na minha agenda se tenho tempo, se dá. Depois ele vai lá, tá bom, pode passar lá amanhã, que horas? 10 horas. Tá bom, amanhã 10 horas dá. Então, você vem. Holanda é assim, você não vai para casa de ninguém à toa, sem marcação, tem que marcar. Eles dizem as fracas, marca as fracas, telefona ou manda mensagem, quer ir lá na sua casa. Tal dia dá, você fala assim, pode vir. Assim que funciona, não vai para casa de ninguém na Holanda sem avisar. Uma coisa que você não pode fazer na Holanda também. Tem muitas coisas que você não pode, por exemplo, se você anda de bicicleta na Holanda também, você não pode andar de bicicleta sem luz. Tem que ter luz sempre na bicicleta, também leva multa, e é muita multa. Não pode andar de bicicleta na Holanda sem luz, sempre tem que ter luz
E tem que estar sempre ativo. Né? Tem que ter luz acesa. Você anda com a luz. Mesmo que tenha luz na bicicleta, não está acesa, você leva multa também. A bicicleta tem que ter sempre luz e acesa. Então, mais uma dica.